Salve galera, beleza? Aqui é o Dino. E olha pessoal, a relíquia que apareceu aqui no ferro velho do meu pai, hein? Beleza galera, ó. Esse aqui é um iMac, já vou mostrar pra vocês. Primeiro eu vou dar um tourzinho aqui no ferro velho. Eu sei que muita gente curte vídeos de ferro velho aí, né galera? Mostrando pra vocês aí. E eu tenho alguns dois vídeos no canal, pessoal, que viralizou, bombou bastante. O pessoal curte, né, vídeo de ferro velho assim. Se vocês quiserem, eu sempre vou estar gravando pra vocês aí. É, que o pessoal tem bastante curiosidade, né, galera? Lembrando que ferro velho, pessoal, você acha muita coisa boa ainda funcionando, mas muita coisa ruim também. A maioria das coisas que tá no ferro velho é sucata, né? Por causa de ficar no sol, por causa da chuva também, né? Então bora lá, galera. Já deixa aquele like, hein? E aí, galera? Vamos dar uma peneirada aqui. Depois eu vou mostrar pra vocês o iMac ali, né? É um computador ali, galera. Não é games. Mas o pessoal gosta aí desse conteúdo assim, né? Então, galera, tá mostrando pra vocês aqui o ferro velho do meu pai, pessoal. Sempre aparecem umas coisas boas. Ele tem outro ferro velho lá também que ele comercializa cobres, materiais finos, né? Bateria, alumínio. Ó, os pneus, ó. Teve um pneu aqui que era do meu carro, cara. Eu deixei aí, pessoal. Capei aqui esse pneu recapado. Eu nem lembro qual que é. Acho que era aquele ali, ó. Que era do meu Fiestinha, cara. Começou a sair, ó, a parte de, ó, desencapar na estrada, galera. Puta perigo, cara. Não usem pneu ruim, cara. Esses pneus recapados não presta, viu, galera? Vamos lá, galera, ver se a gente acha alguma coisa por aqui. Ali tem uma air flare ali, parece, cara. Aquelas, é, frigideira, né? Ó, galera, eu não vou entrar nesse que eu tô descalço aqui, cara. Tô de chinelo. Mas só pra mostrar pra vocês, cara, que aparece muita coisa boa, viu, galera? Já achei PlayStation 1, PlayStation 2, é, controles. Videogame sempre tá aparecendo. O que tá aparecendo ultimamente é mais computador mesmo. Porque videogame o pessoal já tá manjando aí, né? Que vale alguma graninha, né? Aqui tem uns ferros, sucatas. É, galera, depois eu vou estar levando. Ih, caraca, pisei aqui, sujei tudo o pé. Eu vou estar levando lá, pessoal. Vamos ver o que tem aqui nessa sacolinha. Isso tem coisa boa, hein? Tem um som de carro aqui da Multilaser. Esses sons assim nem muita gente tá usando mais. Tem um DVD. Não vai ter nada de games, não. Parafusos. Tem um negócio aqui, ó. Farol de Fusca. Tem um DVDzinho aqui. Será que é de jogo, de videogame? É, aqui não tem nada não, viu, galera? Só pra mostrar pra vocês aí mesmo. Ferro velho do meu pai a registrar aí. Então é isso aí, galera. Vou estar levando lá o computador em casa, fazer o teste para ver se ele tá funcionando, hein? E então tá aí, galera. Ferro velho do meu pai. Tem muita coisa que aparece por aqui, cara. Nossa. Muitas vezes ele nem sabe se é bom, sabe? Uma vez eu achei um computador da Apple também. Acabei levando embora, testei, funcionou, só que o HD tava ruim. Aí teve um rapaz que tava interessado lá. Falei pra ele, ah, eu te dou o computador se você quiser e tal. Aí ele ficou de vir buscar, não venho, cara. Aí ficou estorvando, eu joguei de volta no ferro velho. Aí depois quando eu voltei, ó, aqui tem um freezer. Aí depois quando eu trouxe de volta aqui, meu pai já tinha metido a marreta já, cara. Então é essas coisas, pessoal. Ó, tem bastante geladeiras aqui, ó. Fica preso aqui, mano. Então é isso aí, galera, só mostrar um pouquinho pra vocês aí. Não vou estar entrando nesse meio aí, cara. Já entrei, já me machuquei já. Mas só vou mostrar pra vocês aí o ferro velho. Passando helicóptero aqui em cima. Vem chuva, hein, galera. Tem uma bike ali também jogada. Ali tem um micro-ondas, antena da Sky.
É isso aí mesmo, galera. Só pra mostrar pra vocês aí. Ferro velho aí. Vamos levar essa relíquia embora. Pra gente ver, eu sei que o pessoal tá meio curioso aí. Olha aí, galera. O computador da... da Apple. Deixa eu ver se aparece aqui. É um Power Mac G4. Americano, computador americano, cara. Da gringa aí, ó. Tá bem conservado, viu? Tá meio arranhado aqui, ó. Eu vou levar lá pra gente testar. Quem sabe ele funciona, né? Tá com o cabo aqui de trás, ó. Se funcionar, galera, não sei se vale uma grana. Quem manja aí, ó, comenta aí, pessoal, beleza? Se vale uma grana ele aí ou não. Talvez, é, sei lá, talvez não vale nada. Mas eu nunca vi, cara. Primeira vez que eu vejo um gabinete bonito desse aí, ó. Da Apple aí, cara. Tem duas alças pra você segurar, ó, tá vendo? Aqui nele aqui também. Acho que é entradinha de CD aqui, será? É, depois eu vou dar uma olhada lá, com calma. Então é isso aí, galera. Bora lá. Bom, galera, cheguei no ferro velho aí, pessoal. Vamos ver se eu testo aqui, ó. Coloquei um monitorzinho aqui já, o iMac aí. Também, pessoal, olha o que tinha lá numa sacolinha, meu, que ele separou pra mim, pessoal. Ele tava na dúvida se era videogame ou não. Nintendo 64, pessoal. Todo zoado, cara. Ó, isso aqui deve ter tomado chuva a fonte dele, ó. Só pra vocês. Ó a situação, galera, do Nintendo 64, mano. Eu vou ter que abrir esse Nintendo 64 primeiro. Ó, dar uma boa higienizada nele. Não tem nem como ligar, cara. Aqui, ó, tudo sujo por dentro também. Olha aí. Então, essas coisas parecem um ferro velho, galera. Ó, só vem isso. Não vem o jogo, não vem nada. Só o Nintendo 64. O controle. Esse controle aqui aparenta ser paralelo, cara. Só de pegar nele eu já sinto, galera. Pelo cabo aqui ser bem fraquinho, ó. Esse controle é paralelo. O analógico tá até bonzinho até. Mas a fonte é original. Então vamos lá, pessoal. Vocês devem estar aí querendo ver se funciona. E eu também, né, cara? Então já instalei o cabo nele aqui. Não tenho, pessoal. Eu não tenho o mouse que tem a entrada lá pra ver se funciona. Eu vou ver se eu acho depois. É um mouse que dê certo a entrada nele lá. E um teclado. Mas eu só vou ligar aí pra gente ver se vai funcionar, hein? Vamos lá. Ó o sonzinho. Será que vai funcionar, galera? Deixa eu ver se tá ligado aqui o monitor. Opa. Ah, será que... Aê, galera, funcionou, pessoal. Nossa, cara. A relíquia que tava jogada no ferro velho, deve ter até entrado água, viu, galera? Tava meio úmido, passei um pano nele. Caramba, mano. Vamos ver como vai ser, mas pior que eu não tenho nada. Deixa eu ver se dá pra abrir aqui. Olha lá, Mac OS. Olha aí, galera, que da hora o gravador de CD e DVD, cara. Olha como que é. Olha, mano, a tampinha abre, ó. Olha pra você ver que bacana, ó. Caramba, mano. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa diferente. Ah, aqui é o reset. Ah, eu resetei. Apertei sem querer. O que é esse botãozinho? Esse aqui eu não sei o que é. É. Tem um negócio aqui também no lado. Não sei porque funciona. Deixa eu ver. Não sei dizer, galera. Se alguém souber aí, ó. O que é isso aqui, mano? Aí, galera. Tá funcionando, ó. Vamos lá. E tá pedindo a senha, galera, ó, noise call, olha aí, não sei se dá pra entrar sem a senha, se precisa da senha, mas eu preciso do mouse, cara, ver se eu consigo colocar, aqui tem duas entradas USB, vou ver se eu testo com o mouse USB, ih, caraca, mexi aqui e desligou, galera, caramba, vou mostrar pra vocês as entradas que tem aqui, ó, tem entrada de rede, depois eu vou ver se eu consigo conectar ele,
na internet, mano. Depois se eu conseguir destravar ele. Mas ó, tem entrada de fone. Entradinha de fone também. E tem duas entradas USB, cara. Eu achei que era do teclado antigo, mas não. Vai dar pra pôr um mouse e um teclado aí pra gente testar, hein? Beleza, galera? Mas tá funcionando aí, cara. Puxa vida, que achado, hein? Comenta aí, pessoal, se você já tinha visto um desse, ó. É Power Mac G4. Cara, primeira vez que eu vejo um, cara, na minha vida, viu, mano? Esses gabinetão aí, acho que eu já vi, acho que eu tinha visto em revista, cara. Mas, ó, olha só. Bacana, hein, galera? Então é isso aí, pessoal. Mostrando a caçadinha aí do ferro velho. Vou ver o que que eu faço com esse PC, cara. Eu queria rodar alguns jogos antigos que não, é mó difícil emular no computador, cara. Mas seria bacana eu deixar esse computador só pra games retrô, né? De PC. Seria bacana pra caramba. Beleza, galera? Essa é a intenção aí. Então espero que vocês tenham curtido o vídeo. Quem curtiu, deixa aquele like. Se você chegou, tropeçou aí nesse vídeo aí, é novo aqui no canal, se inscreva para dar aquela moral, beleza? Tamo junto, falou, até a próxima, abraços e tchau!